E lá vou eu mexendo o vespeiro sobre o que as pessoas podem ou devem fazer com o seu rico dinheirinho. Galera, smartphone é tudo igual. Quer dizer, tem gente que acha que não, mas na minha opinião, smartphone é tudo igual. Ele serve para fazer exatamente a mesma coisa. Todos os bons smartphones do mercado conseguem realizar as mesmas ações, ou seja, acessar redes sociais, acessar e-mails, navegar na internet, se conectar com os nossos amigos ou familiares, mandar nudes pelo WhatsApp, gravar aqueles vídeos bacanas que vão subir para os canais do YouTube, enfim, que mais? Acessar o Facebook, muita gente utiliza o smartphone para acessar o Facebook, gravar stories no Instagram, o Snapchat, pegar mulher no Tinder, enfim. Todos os smartphones de qualidade no mercado fazem exatamente a mesma coisa. E a pergunta que dá título a este vídeo é: vale a pena pagar a mais por um iPhone? Olha, depende muito do seu perfil de uso e depende muito do que você quer como prioridades na vida. Tem gente que compra o iPhone apenas por uma questão de status, apenas para dizer: olha, eu sou um fodão que consegue ter no bolso um smartphone de R$ 3.000 enquanto você fica com esse chechelento da. Eu não vou citar marcas aqui porque eu não quero nem ser processado, eu não quero que as marcas menores deixem de enviar produtos para o Target HD. Mas vocês já imaginaram as marcas nacionais ou as marcas chinesas que muita gente fala que é piratão, enfim, todas esses fabricantes que algumas pessoas têm um certo preconceito e não chegam nem perto porque acham que se tocar no smartphone a mão vai derreter ou vai queimar. Mas não é assim que funciona, tá? 10 anos trabalhando com tecnologia e minhas mãos estão inteiras ainda. Acho que outras coisas podem fazer com que a sua mão acabe deteriorando, mas não tocar em um smartphone com uma marca desconhecida ou de um fabricante nacional, por exemplo. Mas tem aquelas pessoas que preferem mesmo utilizar o iPhone como questão de status. É uma coisa tão bizarra que tem algumas empresas que alugam dispositivos da Apple para que a molecada fique pagando de fodão na balada. Isso realmente acontece e até um mercado razoavelmente lucrativo para alguns, como eu vou dizer, pequenos empreendedores que acabam alugando os smartphones para a galera na balada. Não acho que isso é um, vou dizer, um uso tão positivo do dispositivo, mas as pessoas são livres para fazer o que elas quiserem. Tem gente que se acostumou ao iOS e não abre mão dele, e isso eu acho que é importante na hora da escolha do iPhone em relação a outras plataformas, ou no caso de um smartphone Android. Eu defendo que cada pessoa tem que buscar aquilo que é melhor para si, e a tecnologia está aí para facilitar a vida das pessoas e facilitar o uso dessa mesma tecnologia em diferentes dispositivos. Portanto, se você se sente mais confortável com o iOS do que com o Android, e eu conheço muita gente que realmente produz melhor as suas atividades diárias no iOS do que no Android, vai em busca do iPhone, porque o iPhone vai te fazer feliz. Se você vai pagar a mais ou a menos num modelo de iPhone, aí é um critério seu. Existem iPhones no mercado, como o iPhone SE, que custam mais barato. Tem modelos a partir de R$ 1.499, dependendo do mercado que você utilizar ou do método de compra que você utilizar. Enquanto que temos o iPhone X, que custa, enfim, o seu rim e o rim da sua mãe, dependendo de onde você comprar. Se bem que eu tô sendo um pouco injusto com o iPhone X, porque nós já temos um preço bem mais competitivo em diferentes formatos de mercado. Existem aqueles mercados informais, existem aquelas pessoas que importam o dispositivo e comercializam aqui. Então, dependente da forma que você vai comprar o dispositivo, você pode pagar um preço mais competitivo pelo iPhone mais caro da história. E se você puder, compra um para mim também, porque eu vou achar bem legal. Então, esse critério de qual modelo você vai escolher não importa muito. Se você se sente à vontade com o iOS, vai lá e compra. E usa, né? Que você vai extrair a melhor experiência possível dentro das suas necessidades. E também temos os profissionais de diversos segmentos que precisam do iOS e precisam do iPhone para produzir melhor os seus conteúdos. E aí também, não só os produtores de conteúdo, eu ia falar desses caras, né? Quem trabalha com áudio e vídeo, captação de áudio e vídeo, muita gente fala. E acho que é um consenso comum para quem prefere trabalhar com dispositivos móveis para a produção de conteúdo audiovisual, que o iPhone é bem melhor do que os smartphones Android, porque ele tem uma otimização melhor para captação de áudio, captação de vídeo,
e para registro de fotos. Eu conheço profissionais de videofotografia que fazem maravilhas com iPhone, apenas então somente trabalhando não só com o seu olhar clínico para registrar as imagens do dia a dia, mas também com as ferramentas que o próprio iOS oferece e também com o hardware que esses smartphones oferecem para esses usuários mais avançados. É uma tecnologia que está ao alcance de qualquer usuário do iPhone, mas os profissionais com o olho clínico para captar tudo isso pode trabalhar melhor também com algumas ferramentas específicas que o iOS oferece para tratamento de fotos e vídeo, também trabalhando com macOS, onde temos resultados muito interessantes. Também temos que observar aqueles profissionais de outros segmentos, de não da criação e produção de conteúdo, médicos, engenheiros, advogados, construção civil, dentistas, enfim, comércio em geral. Esses profissionais que encontraram no iOS as suas plataformas para trabalhar e que atendem às suas necessidades dentro dos diferentes segmentos profissionais. Essas pessoas realmente vão precisar do iPhone para trabalhar e para produzir e para ganhar dinheiro. Então aí vale a pena você comprar um iPhone. Olha só como eu gastei num vídeo de pouco mais de 6 minutos o tempo necessário para falar sobre um tema polêmico e em nenhum momento eu ofendi ou agredi ninguém sobre as suas escolhas de aquisição de produtos de tecnologia. Acho que tem que ser assim a coisa, né? Eu sei que muita gente entrou nesse vídeo já com sentimento hater, achando que eu ia dizer que, meu Deus, quem paga 5 mil reais no iPhone é um retardado, quando não é por aí. Acho que todo mundo é livre para comprar o que quiser. Eu já passei dessa fase de hater de dizer que quem compra iPhone no Brasil é otário, até porque eu não gostaria de ficar cagando regra na cabeça das pessoas sobre o que elas devem fazer com seu próprio dinheiro, porque eu não gostaria que fizessem isso comigo, até porque nem eu consigo administrar o meu dinheiro direito. De qualquer forma, o resumo do vídeo, o resumo da ópera é: se você tem ou entende que o iPhone ou qualquer produto de tecnologia vai atender às suas necessidades com as especificações oferecidas e que o investimento vale a pena, e eu acho que muita gente tem que encarar a compra de um iPhone também como um investimento a longo prazo, graças a Deus a Apple entrega o iOS ou as atualizações do iOS para pelo menos 3 ou 4 anos para os smartphones e com isso o seu dispositivo ficar valorizado, eu entendo que vale a pena investir o seu dinheiro em um iPhone, sim. Vale a pena pagar mais caro por esse dispositivo. Agora, se você é um usuário comum que vai ficar tweetando, mandando mensagem no WhatsApp, no Facebook, navegar na internet, ver vídeos, essas coisas mais triviais, faça uma análise interior, veja os seus conceitos, veja o que você quer da vida. E talvez, eu disse, talvez valha a pena você investir no Android para chamar de seu e pagar um pouco a menos por isso. De novo, quem vai estabelecer essa relação custo-benefício e ver qual é a mais favorável para si é o próprio usuário e não eu que estou falando neste vídeo de pouco mais de 8 minutos sobre o que você deve fazer com seu dinheiro ou não. Aliás, nem foi esse o objetivo desse vídeo. Eu só quis mesmo os clickbaits do título e você caiu nessa. Você assistiu esse vídeo e me viu falando sobre o que você poderia fazer ou se você deve ou não comprar um iPhone. Enfim, você gastou seu tempo aqui, isso é o que importa. De graça, eu não ponho anúncios nos meus vídeos porque eu acho que, enfim, não vou capitalizar nada com isso. Para mais sobre o mundo da tecnologia, vai lá no targethd.net para mais sobre a minha visão sobre tecnologia, os posts mais dissertivos sobre determinados temas, vai lá no eduardomoreira.com.br. Você tem todos os links e todos os acessos às redes na marca d'água. Se inscreve nesse canal de vídeos, clique na sineta para receber as notificações, dê o like para o vídeo subir no YouTube. E eu sou Eduardo Moreira, deixo um grande abraço para todo mundo e até a próxima.